Bom entardecer a todos. Sejam muito bem-vindos a Chaves e ao Hotel São Francisco, que muito nos apraz hoje o primeiro encontro e o primeiro de muitos entre piano e poesia. Hoje é um dia especial. Celebramos o Dia Mundial da Poesia e o início da primavera. Como diria Natália Correia, estamos aqui subalimentados do sonho. Mas celebramos também algo mais simples e igualmente necessário: a coragem de desacelerar. A coragem que nós temos hoje de parar, respirar e estar aqui. Presentes num entardecer, noite também, dedicado à poesia e à música. E que essas duas artes têm em comum? Bem, em primeiro, já o provamos com a magistral Alice, no seu ritmo, na sua métrica, nas suas pausas e na intensidade que um piano e uma peça musical nos dão. Foi pensando nessa sintonia que eu e a professora Alice, da Academia de Arte e Música, Fundamentos, nos unimos para trazer esta noite até vocês. Aproveitem este espetáculo e que este entardecer nos inspire noutros momentos da nossa vida. Obrigada, antes de mais, por estarem aqui. A noite, que será daqui a horas, é vossa. E como é que nós vamos fazer isto? Vamos dividir o nosso recital em 3 blocos, começando pelo primeiro bloco dedicado aqui à pianista Diana Nogueira. Vamos iniciar com a introdução do primeiro poeta do grupo Pontas Soltas, Bruno Alves. Ora, boa tarde a todos e a todas. Compete-me a mim apresentar sucintamente o nosso grupo. O nosso grupo, como a minha colega acabou de dizer, chama-se Pontas Soltas. Somos o grupo daqui da cidade de Chaves, um grupo dedicado exclusivamente à divulgação da poesia. Fazemos este ano 12 anos, portanto surgimos em 2014, no contexto da celebração dos 40 anos de 25 de Abril. E, portanto, tendo em conta que o 25 de Abril de 74 foi numa quinta-feira, o que é que nós fizemos em 2014 a propósito dos 40 anos? Todas as quintas-feiras do mês de Abril fizemos sessões de poesia nos vários cafés da cidade e terminámos com uma tertúlia, nessa última quinta-feira desse mês. Entretanto, fim desse mês, surgiu-nos o bichinho, por que não continuar e, portanto, fundar oficialmente um grupo que vai a ter, como sabem então, o nome do grupo Pontas Soltas e, portanto, desde então não temos parado, às vezes com mais ou menos intensidade, consoante também as nossas atividades, mas, portanto, desde o início o nosso intuito é levar a poesia, digamos assim, a públicos diversificados. Temos protocolo com algumas escolas, respondemos a convites, temos uma coluna no jornal local e, portanto, sempre no intuito de divulgar a poesia. E, portanto, sem mais longas, muito sucintamente a apresentação do nosso grupo. Como a minha colega disse, o Dia Mundial da Poesia, equinócio da primavera, coincide, como sabem, com o Dia da Floresta e da Árvore. E, portanto, eu trago-vos de António Gedeão, Poema das Árvores. As árvores crescem sós e a sós florescem. Começam por ser nada. Pouco a pouco levantam-se do chão, alteiam-se palmo a palmo. Crescendo, deitam ramos, e os ramos outros ramos, e deles nascem folhas, e as folhas multiplicam-se. Depois, por entre as folhas, vão-se esboçando as flores, e então crescem as flores, e as flores produzem frutos, e os frutos dão sementes, e as sementes preparam novas árvores. E tudo sempre a sós consigo mesmas, sem verem, sem ouvirem, sem falarem, sós, de dia e de noite, sempre sós. Os animais são outra coisa, contactam-se, penetram-se, trespassam-se, fazem amor e ódio e vão à vida como se nada fosse. As árvores não. Solitárias, as árvores exalam terra e sol silenciosamente. Não pensam, não suspiram, não se queixam. Estendem os braços como se implorassem. Com o vento soltam ais como se suspirassem. E gemem, mas a queixa não é sua. Sós, sempre sós. Nas planícies, nos montes, nas florestas, a crescer e a florir sem consciência. Virtude vegetal viver a sós e, no entanto, dar flores. Eu não tenho esta experiência da Cristina Ferreira, portanto...
mudar. Sex, a declamadora de poesia Fátima Bandeira. Nos poesias dela. E diz assim: não sei se é de dia ou de noite, sei apenas que és o meu abrigo. Eu nasço numa folha de papel, nela marei angústias, renovo sentimentos, preencho o luar das manhãs desertas e transponho a estrada da vida. E rasgamos o horizonte das manhãs, respiramos a dança de todos os versos num só movimento, até ao indefinível, onde o suor das palavras inventa cidades e emoções, amor, paixão, liberdade e rebeldia, ficção e magia. O suor das palavras une a respiração da alma, tão vadia, tão turva, a poesia num só lugar e brotam cidades de sílabas tão unidas. O suor das palavras pinta um ponto final, abraçado uma vírgula, e desenha uma linha tracejada na esquina angular do vento. O suor das palavras revolta-se num sopro contínuo e molda o meu destino numa nota de rodapé. E do suor das palavras míriades, de dedos negros e brancos, elevam-se num som grave, agudo e cristalino, de um piano vestido a rigor, a preto e branco. E eu vivo numa folha de papel. Este poema foi escrito pela Linda Carvalho em 9 de 3 de 1926, propositadamente para este evento. O poder do ensino e dos professores é brilhante. A prova está na primeira prova da Diana. Segue-se a poetisa e também docente Neves Guerra. Muito boa tarde. Bem-vinda à primavera. Não é? Eu vou ler um poeta transmontano, Miguel Torga. Abre-te primavera. Abre-te primavera. Tenho um poema à espera do teu sorriso. Um poema indeciso entre a coragem e a covardia. Um poema de lírica, alegria resfriada, a temer ser tardia e ser antecipada. Dantes, nascias quando eu te anunciava, cantava. E no meu canto acontecias como o tempo depois te confirmava. Cada verso era a flor que prometias no futuro sonhado. Agora a lei é outra. Principias. E só então eu canto confiado. E sem dúvida foi uma experiência de Ludovico Einaudi. Vamos passar também a um homem de experiências e da tradução e da linguagem, Francisco Marques. Todos. Eu vou ler um poema de um poeta francês que eu gosto muito, que é Apollinaire. Este poema chama-se A Linda Ruiva e foi dedicado por ele à sua única mulher, que era modelo do Picasso, embora ele foi um poeta que morreu muito cedo, morreu com 38 anos, mas teve tempo para se apaixonar muitas vezes. Embora só se tenha casado uma, mas teve tempo para se apaixonar muitas vezes. E então este poema é dedicado à mulher dele, a Linda Ruiva, e diz assim: eis-me aqui diante de todos um homem cheio de bom senso, conhecendo da vida e da morte tudo o que um ser vivo pode conhecer, tendo experimentado as dores e as alegrias do amor, tendo sabido algumas vezes impor as suas ideias, conhecendo várias línguas, tendo viajado bastante, visto a guerra na artilharia e na infantaria, tendo sido ferido na cabeça, trepanado sob clorofórmio, perdido os seus melhores amigos nesta pavorosa luta,
Eu sei do antigo e do novo tanto quanto um só homem pode saber. E sem me inquietar hoje com a guerra, entre nós e para nós, meus amigos, julgo esta longa querela entre tradição e invenção, ordem e aventura. Vós, cuja boca é feita à imagem da boca de Deus, boca que é a própria ordem, sede indulgentes quando me comparais aos que foram a perfeição da ordem. Nós, que por todo o lado procuramos a aventura, nós não somos vossos inimigos. Queremos dar-vos vastos e estranhos domínios, onde o mistério em flor se oferece a quem o quiser colher. Há lá fogos de cores nunca antes vistas, 1000 fantasmas imponderáveis aos que é necessário dar realidade. Queremos explorar a bondade. No país enorme onde tudo se cala, há ainda o tempo que se pode fazer parar ou retroceder. Piedade para nós, que combatemos sempre nas fronteiras do ilimitado e do futuro. Piedade para os nossos erros, piedade para os nossos pecados. Eis que chega o verão, a estação violenta, e a minha juventude morreu com a primavera. Ó sol, chegou o tempo da razão ardente e eu espero, para seguir sempre a forma nobre e doce que ela toma para que seja o meu único amor. Ela chega, ela atrai-me como um ímã ao ferro, ela tem o aspecto sedutor de uma adorável ruiva. São de ouro os seus cabelos e é vê-los a brilhar, ou como essas chamas que nas rosas chá, quase murchas, não param de dançar. Mas ride, podeis rir de mim, homens de toda a parte, sobretudo gente daqui, porque há tantas coisas que eu não ouso dizer-vos, tantas coisas que vós nunca me deixaríeis dizer. Por favor, tende piedade de mim. E assim, Mozart, na expressão máxima de marcha turca, vamos seguir e finalizar também, parabenizar não só a Diana, todo o empreendedorismo aqui, mas também finalizar este primeiro bloco com a poeta declamadora Lúcia. Muito boa tarde, obrigada pela oportunidade de estar aqui e trago-vos uma papoela. Papever dubium, vermelha e franzina, estreita e esguia, não lhe consigo cantar doces tributos, ainda que seja primavera, mas ela de pétalas vermelho seda, estames negros, caule e folhas verdes. Nenhum poeta lhe pintaria tão bem a cor, nenhum músico lhe cantaria tão bem a dor, nem pintor lhe faria jus, senão uma discreta Papaver dubium, ali perdida no passeio, planta ruderal. Se soubesses tu também a tua cor e o doce perfume que exala a tua presença, de que nos serve a comiseração, e a luta de ser ou não, se tu és, com tão pouca chuva, pouco solo, pouco pão, minha pequena Papaver. Obrigada. Para além dos declamadores de poesia iniciais, está presente connosco o poeta e escritor Gilberto Bandeira. Ora bem, do Miguel Torga, uma ode ao vento. O vento, o inquieto, ergueu-se, acordou no seu fojo e veio ver a noite luarenta. Veio vê-la e perdeu-se. Na branca solidão de orvalho e tojo, pediu-lhe o coração fúria e tormenta. Como quem chama por alguém primeiro, como quem berra com alguém depois. A voz foi-lhe engrossando pouco a pouco, foi de carícia branda a fago inteiro. De um só degrau foi devorando dois na pressa de quem sobe cego e mouco. A lua arrepelava-lhe os cabelos, a terra distendia-lhe a matriz. Graníticos e míticos castelos caíam como frutos amarelos ruídos na essência e na raiz. Frágeis papoilas dos outeiros, torres de santidade, tudo por santo abraço derrubou.
Lábios de fogo, sensuais, ligeiros, queimavam num segundo a virgindade que o sonho põe nas coisas que gerou. Lágrimas frias pelo chão despido, ossos sem carne a reluzir na areia, assim a dor do mundo protestava. Assim se acobardavam num gemido o vinho do jantar e o pão da ceia, enquanto o vento, como um rei, passava. Porque passava o vento, em lufadas de ar fresco e movimento. Era um rapaz alegre a assobiar. Era desprezo frio e violento a brincar com punhais sem se picar. Ruíam troncos de há 500 anos, tremiam fragas como flores num prado, baliam lobos como ovelhas mansas, e o vento, surdo como os desenganos, desenhava com passos desumanos a beleza mortal das suas danças. Isonia, sem rei nem roca universal, corria com a vida gelada nos seus braços e varria, numa alada alegria, a poeira da terra e dos espaços. Da mestria do piano à mestria dos primeiros passos que se dão na poesia. Não, a poesia não é só para os mais velhos. Chamo ao palco Margarida. Eu vou ler o poema Adeus Rios, Adeus Fontes, de Rosalia de Castro. Adeus rios, adeus fontes, adeus regatos pequenos, adeus terra dos meus sonhos, não sei quando nos veremos. Terra minha, terra donde me eu criei, hortinha que eu tanto quero, figueirinhas que plantei. Adeus glória, adeus contento, deixo a casa onde nasci, deixo a aldea que conozo, por um mundo que não vi. E Brahms não poderia ser melhor para anunciar a voz poderosa da Neves. Continuamos no tema Primavera, desta vez Rui Sinati. Para quem não conhece, Rui Sinati viveu no século XX, foi um humanista, foi antropólogo, preocupou-se com aquilo que o rodeava, principalmente os problemas de Timor. Ele viveu muito tempo em Timor e foi extremamente sensível aos problemas do povo indígena timorense. Embora católico, progressista, foi, sem dúvida, um ser humano que transmitiu esse sentimento, o seu naturalismo também para a poesia. Este é Quem Pode Impedir a Primavera. Quem pode impedir a primavera se as árvores se vão cobrir de flores e o homem sentiu sorrir à vida? Quem pode impedir a surda guerra que vai nos campos deslocando as pedras, mudas, comparsas no ritmo das estações? E da terra inerte ergueu milhares de lanças que a tremer avançam, cintilantes, para o limite que a luz aquosa se derrama como um ar infinito entre o arado. Abre caminho misterioso à seiva inquieta. Quem pode impedir a primavera se estamos em maio e uma ternura nos faz abrir a porta aos viandantes e o amor se abriga em cada um dos nossos gestos? Quem? Se os sonhos maus do inverno dão lugar à primavera. Clamor. Era tarde. Cheguei tarde. Com bruma no cabelo e a alma num fio. Tu vieste cedo, paisagem que deixava o sol em pranto a caminho dos meus passos. Subitamente,
Sobre a margem destes dias, a primavera deixou de vir. E tu, Seara, permanecias dentro de mim até eu já não sentir rigorosamente nada. Digo-te, como poderia esquecer o halo que me deste, quando a claridade desta tarde fria já me entra pelos olhos e não me aquece as horas? Se porventura agreste esquecer teus braços, parte e nunca mais me reconheças. Este poema... Muito obrigada. Este poema é de um escritor amigo, Paulo Santos, que ele merece. Que partiu o ano passado, muito subitamente e muito cedo, com 53 anos. E eu prometi que aonde fosse, levaria a poesia dele. Trouxe-vos poesia. Mais um aplauso para o Paulo Santos. Muito obrigada. Pronto, e depois, como sabem, de um inverno tão chuvoso este ano e com as catástrofes e intempéries que vieram, infelizmente, à mistura aqui no nosso país, eu trago-vos um poema de um poeta relativamente desconhecido de finais do século XIX e, portanto, o neo-romantismo, que se chama Mário Beirão, e acho que todos nós estávamos a suspiramos sempre todos os anos pela primavera, mas acho que este ano ainda mais, e, portanto, o poema chama-se Aleluia. E, portanto, Aleluia de Mário Beirão. Se cantas, nasce o dia, a luz segreda a flor, Ave Maria. Tudo é silêncio, espanto, quando vaga no azul o teu encanto. Passas e deixas no ar o perfume das rosas de toucar. Creio em ti como em Deus, viver à tua luz é estar nos céus. Verdes enleios de era, cingem de amor teu vulto, ó primavera. Nos perdidos caminhos voam gorjeios, músicas dos ninhos. A terra, em neves de ouro, ascende a Deus em teu olhar de choro. Senhora da harmonia, em ti a minha vida principia. Se voas pela altura, gravas no azul a tua formosura. Teu voo é um longo adeus, o caminho das almas para os céus. Longe, saudosa, adejas e paras sobre mim, bendita sejas. Ora, boa tarde mais uma vez. Eu vou continuar com o mesmo poeta francês de há pouco, só para contar uma história engraçada. Este poeta, como eu disse, um dos temas desta sessão era a primavera, era o amor, e eu, portanto, resolvi ficar no amor os dois com o mesmo poeta. E uma vez este poeta, por amor, por uma aposta de amor, ele e o Picasso, que eram grandes amigos, resolveram os dois assaltar o Louvre e tentar roubar a Mona Lisa. Não conseguiram, evidentemente, acabaram os dois presos durante uma semana, mas é só uma daquelas loucuras que se faz por amor até roubar a Mona Lisa. Ou tentar, pelo menos. Pronto. E este poema chama-se A Lorelai. Em Bacará havia uma bruxa loira que fazia morrer de amor todos os homens à sua volta. Diante do seu tribunal, o bispo convocou-a, mas absolveu-a devido à sua beleza. Oh, bela Lorelai de olhos de cristal, de que magia vem a tua feitiçaria? Estou cansada de viver e os meus olhos estão amaldiçoados. Aqueles que me olharam, todos pereceram. Os meus olhos são chamas, não são pedras preciosas. Atira para as chamas esse feitiço. Mas eu também ardo nessas chamas, bela Lorelai. Que outro te condene, pois também me enfeitiçaste. Rides, bispo, rogai antes por mim à Virgem. Matai-me antes e que Deus vos proteja. O meu amante partiu para um país distante. Fazei-me morrer, pois eu não amo mais ninguém. O meu coração dói. Eu tenho que morrer. Se me olhasses, teria que morrer. O meu coração dói desde que ele partiu. E então o bispo convocou 3 cavaleiros com as suas poderosas lanças e disse: levai esta mulher demente para o convento. Vai, Lorelai, na tua loucura. Vai, Lorelai de olhos trêmulos. Serás freira vestida de branco e negro.
e partiram os 4, estrada fora. A meio do caminho, a Lorelai implorou-lhes, com os seus olhos brilhantes como estrelas: cavaleiros, deixai-me subir àquele penedo alto para eu ver mais uma vez o meu lindo castelo, para admirar o meu reflexo no rio, e depois irei então para o vosso convento de virgens e viúvas. No alto, o vento fazia ondular os seus cabelos soltos. Os cavaleiros gritaram: não, Lorelai, Lorelai! Lá embaixo, no reno, vem um barco. Traz o meu amante, que me viu e que grita o meu nome. O meu coração enternece, é o meu amante que chega. Ela então inclina-se e cai ao reno, pois o que ela viu na água foi o seu próprio reflexo. Foi o reflexo da bela Lorelai, com os seus olhos cor do reno e o seu cabelo da cor do sol. E assim chegamos ao terceiro bloco e neste alinhamento convidamos a pianista Constança Venturini. Vou declamar mais uma vez uma coisa que eu escrevi, porque eu acho que escrevo. E como a Maria Joana tinha pedido algo relacionado com a primavera, à semelhança do anterior, eu quis que trouxesse alguma mensagem de esperança. E ele chama-se mesmo Broto de Esperança. É tempo de tirar tempo e não tenho tempo para este momento, onde não posso parar. Dói-me a vida, como doem os ramos da primavera, prestes a rebentar. Queria ter um corpúsculo elementar, parênteses no tempo, para me reinventar. Faz-me veloz e capaz e deixa-me sensível, uno e perspicaz. Não há sítio mais competente que essa nesga de vida que entra pela janela, essa nesga de vida florida, tão matemática e objetiva, e leve e eloquente no voo da andorinha. E eu sou a ferida, amputada na alma. De que se alimentam os poetas, se não das primaveras? De que se curam os poetas, se não das duras e frias lâminas de silêncios que lhe cortam as palavras? Um dia perdi-me num corpúsculo de tempo e por um momento quase me encontrava como um broto de esperança numa árvore em primavera. Obrigada. Vamos finalizar com o declamador Gilberto e poeta e a seguir também com a Margarida. Portanto, o alinhamento fica aqui enunciado. Ora bem, de um poeta que no passado dia 9 completou 80 anos de vida e hoje está aqui para vos dizer: viver é do que mais gosto, apesar do que sabemos. Meus olhos estão cheios de mundo e vida. E se por vezes desanimo, não é da morte e não de ser um ente inteiro na vida. Meus olhos... Bem, desculpem lá. Viver é do que mais gosto, apesar do que sabemos. Meus olhos estão cheios de mundo e vida. E se por vezes desanimo, é da morte, não de ser um corpo inteiro na vida. Morte à morte, viva a vida, pregão que sai do coração, que me palpita no peito e ameaça rasgá-lo a gritar. Vou dizer desde já que eu não estava à espera de ler 2 vezes e que eu nunca vi este poema na minha vida. Portanto, não me julguem se eu ler isto mal. Amor perfeito, naquela nuvem, mando-te o meu pensamento, de Deus se ocupe do vento. Os sonhos foram sonhados e o padecimento aceito. E onde estás, meu amor perfeito? Imensos jardins de insônia, de um olhar de despedida, deram flor por toda a vida. Ai de mim, que sobrevivo, sem coração no peito.
Onde estás, meu amor perfeito? Longe, longe, atrás do oceano, que nos meus olhos se eleita, entre pálpebras de areia. Longe, longe, Deus te aguarde, sobre o seu lado direito, como eu te aguardava do outro, noite e dia, amor perfeito. Finalizamos com a declamadora de poesia num momento imprevisto, Isabel Seixas. Boa tarde, já quase noite a todos. Eu costumo declamar a minha terra, que é a minha grande paixão, Chaves é o meu grande amor, e há uns anos escrevi este livro, Chaves, Musa Inspiradora. Vou-lhes ler excertos de 1 ou 2 poemas. Começo com A Rua do Sol, que traduz muito da minha identidade, da minha vida também, da vida ali do meu marido, dos meus pais. Algum dos poemas que vou ler, alguns excertos, é para dedicar a quem já partiu, à minha identidade familiar, ao meu pai. O dia do pai foi recente e traz-nos imensas saudades. E espero que gostem. Espero que se consigam rever em alguns dos versos, está bem? Então vamos a isto. Rua do Sol. Indiferente aos transeuntes, às suas diferentes expressões, refém de um nome brilhante. Qual estrela cadente guardam os nossos moradores nos corações? Alguém te presta homenagem, teus filhos netos e mesmo os bisnetos de toda a tua linhagem, alguém que tenha a coragem de preservar o teu nome em momentos e excertos. Sê tu própria, sê assertiva, que uma rua que está viva, sempre que alberga gente, em diferentes fases da vida, uma eternidade ou um momento presente. Se soubesses, como és musa inspiradora, Rua do Sol, sedutora, aditiva e empreendedora, fazes-me sempre regressar como um amor obsessivo, um amor obcecante, uma paixão. Às vezes até penso se essa paixão não será delirante. A forma como me dominas e invades a minha frágil mente, a tua paisagem única e só igual a ti própria, nunca, mas nunca se desmente. Continuas a receber gentes de todos os lados, poderosa anfitriã em todas as frentes e em todos os mercados, de um turismo que se quer bem, competitivo, dás resposta em todas as vertentes, é imperativo, sim, desde as causas que ofereces em casa dos residentes. A tua capacidade de oferta passa a ser uma das nossas sementes e as tuas sementes. Deixa-me prestar homenagem a um homem que te amou e de lá, da outra Rua do Sol, aquela onde agora ancorou, emana resquícios de uma luz que obviamente de ti também herdou. Eu também, um sol em todos os papéis, no de vizinha, a saudade deixou, e ele também, em todos os papéis. No de vizinho, e tanta, tanta ternura, no olhar de nome ficou em nós a ecoar. E sabes, bem quantos devia citar por te terem dedicado o verbo amar. Não adianta fugir-te depois de te conhecer. Não adianta fugir-te depois de nos conhecer. Mulher fatal, gostas de nos surpreender com uma traça que vai do simples ao ancestral. Fazes-nos viajar num mero passeio matinal numa primavera. Rendemo-nos à tua beleza, ou exótica, ou brejeira, ou até banal. Protagonizaste 1000 histórias, algumas de arrepiar. Quais tragédias gregas, secas, vazias e inglórias, de um pai que veio ali à padaria, seu genro a sangue frio matar, ofuscado pela pseudo-desobediência de uma filha que se atreveu a um homem não escolhido por ele amar. Sim, embora nesse tempo já o Khalil Gibran
tinha escrito que teus filhos não são teus filhos, são filhos e filhas da vida, anulando por si própria. Não vêm de ti, não. Vêm através de ti também, Rua do Sol. Vêm através de ti, porque também és vida. E não de ti. Vêm através de ti, mas não de ti. Isso é o que tu és. E a menina que no incêndio da sua casa, no fim da Rua do Sol, estando em camisa de noite, por pudor, por castração, preferiu deixar-se morrer, a permitir e a deixar-se socorrer pelos populares que gritavam, até ela desfalecer. E sim, preferiu vir para ti, Rua, através da janela, atirar-se, porque lhe tinham inculcado esse segredo maldito, essa maldição da castração, do pudor inédito e que devia ser interdito. E algumas senhoras de idade que sofriam de insónia inicial e intemporal, que passavam a noite a cocar à janela, a registar as horas a que os jovens chegavam a casa, para no dia seguinte as conversas de soalheiro, sádicas, sem mal, mas a alimentar, na dimensão às vezes viperina da língua, sem mal ou com mal, contavam em bichanares de maldade a matar a sua saciedade, até o que não tinham visto, às vezes à janela, mas falavam até da barrela e mandavam recados aos pais em forma de piadinha e grão na asa, em sorrisos de regozijo à luz de uma qualquer falsa moral a perpetuar. Mas, Rua do Sol, deixa-me declarar-me, e deixa-me declarar-me aqui ao meu marido que me foi lá buscar já há uns anos largos, como te venero e como te amo. És a porta aberta do meu sistema límbico, esse sistema das emoções, desconhecido, e do meu sistema secreto, também outro sistema desconhecido, reticular. Só tu lhes conheces o enigma do dia-a-dia. Só tu sabes como lhe chamo. Só tu consegues eternamente deleitar-me. Tu, Rua do Sol, tu, os meus oceanos, desde o Atlântico ao Índico, fazes-me sentir todas as formas de amar. É por isso que te distingo, que te conto nestes saraus e te dou a primazia. Muito obrigada pela atenção. Obrigada, Joana. Obrigada, que temos que finalizar, temos grupos que querem entrar porta adentro para jantar, mas deixem-me finalizar de uma forma também poético-musical, nomeadamente para ti, Alice. Eu declaro-me a ti. Então, eu acho que este poema foi escolhido para o evento e para a emoção do evento. E diz assim: eu te amo, confidente e amiga, com quem minha alma se entrelaça e chora. Tu que és nas trevas, de veladas noites, a estrela de alva, precedendo a aurora, no teu regaço, hoje aqui, descansando a fronte, com música convosco, sorri-me a crença de um melhor viver. Ouvido tudo o que me oprime e gozo com os teus afagos, divinal e prazer. Obrigada a todos. Para, enquanto parar, não?